vocês, espero que vocês estejam bem. Me chamo André Gogô, sejam bem-vindos ao meu canal de YouTube. Vocês querem aprender a fazer um feijão sensacional? Um feijão que qualquer visita, quando chegar na sua casa, vai falar: meu Deus do céu! Então, fica aí, confere o vídeo. Vamos lá! Primeiramente, vocês colocam o feijão, depois que vocês catar ele, dentro de uma vasilha dessa. E coloca ele aqui na água, tá? Por aproximadamente 2 a 3 horas, para que saiam os gases. Sim, aqueles eventuais gases que vocês sabem. Vocês entenderam, né? Então vamos que vamos, já já eu volto e mostro pra vocês o resto. Bom, galera, vocês vêm com o feijão, coloca ele aqui na panela, tá? Daí vocês colocam água. Deixa mais ou menos 2 dedos acima do feijão. Aqui, ó, 2 dedos acima do feijão. E daí vocês colocam... Pessoal, vocês colocam charque ou carne seca, lá, né? Dependendo se vocês colocam. Coloca linguiça calabresa, tá? E coloca também aqui. Coloca aqui folhinhas de louro, tá? Pode ser o tanto de louro que vocês gostam aí. Vocês colocam. Fecham a panela e deixa por 25 minutos na pressão. Depois que der pressão, por 25 minutos vocês deixam. Coloquei um bacon aqui para dar uma fritada. Não coloquei óleo nenhum, com a própria gordura do bacon. Ele tá fritando, tá? E daí com esse próprio óleo eu vou refogar a cebola e o alho. Agora eu vou colocar a cebola para refogar juntamente do alho, tá? Ó, eu coloquei uma cebola média e 4 dentes de alho. Vou dar uma refogada nisso aqui. Já já eu volto e mostro para vocês finalizando. Galera, com a cebola e o alho já refogado, eu venho com um pouco do feijão aqui, ó. Tira um pouquinho do caldo, coloca um pouco do feijão aqui. Nossa, esse feijão ficou top demais. Coloca um pouquinho dele aqui, tá? E aqui eu vou amassar esse feijão na própria frigideira, fazendo um purezinho aqui, ó. Pra ficar bem... Vou colocar mais um pouquinho de feijão. Dá pra não pegar as carnes, né? Vocês amassam esse feijão, tipo fazendo um purezinho do feijão aqui, ó. Tenta amassar todo, desliga o fogo. Tenta amassar esse feijão todinho, pra que ele fique tipo um pirezinho assim, ó. Tá vendo aí? Amassa todo o feijão. Pra ficar com a papinha, tipo um pirãozinho, uma coisinha assim e tal. Fazendo isso, vocês voltam pra panela de feijão, tá? Essa... mexido que eu fiz. Uma dica importante pro feijão não ficar branco. Se a gente fala feijão, ele fica branco, né? Para ele não ficar tão branco assim, eu costumo usar um pouquinho de cominho, tá? Vocês usarem um pouquinho de cominho, um pouco de orégano, tá? E daí opcional o colorau. Para quê? Para que ele fique um pouco avermelhado, tá bom? Quem não gosta de colorau, não precisa pôr, pode colocar páprica. E aqui eu finalizo com o sal, tá? Finalizo com o sal. Não vou pôr muito porque a carne seca já tinha sal. E vou levar ao fogo novamente, beleza? Se o feijão estiver cozido, você finaliza ele com coentro, tá? Eu amo coentro, vocês amam? Finaliza o feijão com coentro. E daí ele fica assim. E olha... que feijão magnífico. Galera, esse feijão aqui é minha versão. Vocês vão amar. Olha pra isso. Faz e depois vocês me falam no comentário da onde vocês estão falando, da onde vocês viram esse vídeo. Se gostaram, muito obrigado e fiquem com Deus. Valeu!